Mano, tem um bagulho aqui, ó. Kit de plástico do I. O Murakami colocou R$100. Na boa. Kit de plástico do I. R$20. Ó, Guitar Hero pro DS. Tem um joguinho, tá? R$150. Controle Premium da Revolution para Play 4 by Casa do Videogame. Tá? Você vai ter, vai jogar, tem o simbolinho da Casa do Videogame na lateral e tudo mais. Temático Casa do Videogame. Beleza? Não lembro quanto era. R$1.000. Controle Pro aqui, ó. Roda Play 5 também? Não, Gabriel, esse aqui, ele roda Play 5 jogos de Play 4, tá? Se você pegar o jogo do Play 5 e atualizar, não funciona. Só joga os jogos do Play 4. Então, considera Play 4, mano. Zombicide. E o City Mall, que é a expansão, beleza? O Zombicide, 470. E o City Mall, 450. Levando os dois, 900. Não levando, coleção do Tio Agradece. Splinter Cell, esse aqui vem com aquela luzinha de pôr na testa, acho, sei lá. É um relógio? É. Beleza, é um relógio. De pôr na testa? 350. Diablo para PC. Completo com todas as expansões. Meu! 720. DSi na caixa zeradinho. 550. Nem vou abrir. Esse aqui é aquele 2DS dos Pokémon. Esse é 1.300. Esse aqui eu vou fazer 1.100. 1.100. 2DS do Zelda. Só a caixa do Zelda, tá? E a cor, lógico. 1.400, tá na caixa. 3DS XL do Pokémon. 1.800. Vita. R$700, tá sem caixa. PSP Go branco, 750. Controle arcade. Controle arcade, R$950 com 20 mil jogos. Dynavision, com a pistola, 430. Wii, branquinho e bonitão, retrocompatível, 450. Chat, ó. Bloqueado, Play 2 branquinho. Mas tá branquinho, hein? Ó. Esse você não tem na coleção, hein, Mastelini? Retron HD. R$800. Retron HD, R$800. Bonitinho. Eu tô torradeira. Isso aqui é um Nintendinho. Só que é da Hyperkin. Esse é o 15. Aí, quem queria Play 2 aí, ó. Desbloqueado na caixa, 550. E vou falar que aqui dentro deve ter um jogo lacrado, hein? 550. Já era. PC Engine. Pô, oh, agora, ó. PC Engine. Novidade da nova. Isso é bom. Porra. Mano, tá aqui, ó. PC Engine. Já metemos um cabão aqui, ó, casa do videogame aqui, ó. 1.800. O melhor de todos, Projeto Scorpion. 2.700. Esse aqui é um One X. Beleza? 2.700. Tiozão, eu queria um One X, mas eu não acho que pagar 2.700 seja justo. Até porque o console caiu de valor. Esse One X aqui, ó, não tem os berços, tá? Tem, na verdade, o berço, mas não tem aquela caixinha que fica o controle.
Tem o controle, tiozão? Tem o controle. Coloca um Battlefield pra mim, tiozão? Coloca um Battlefield pra você. Vai fazer um preço camarada, tiozão? Vou. Ele é 2.200. 2.200 não é preço camarada, tiozão. 1.700 no Pix, no ONIX. Pix. 1.700 no ONIX. Beleza? Só para vocês terem uma ideia, 1.700 é o preço do Xbox One normal com o Kinect, primeira versão. Beleza? Esse daqui no Pix, 1.300. Primeira versão com Kinect. Caixa verde impecável com todos os berços. 1.300. No Pix. Na parcela, 1.700. Ó, praticamente sem uso. Lindo de morrer. R$1.500. Mano, zerado a bagaça. Completinho, lindo, lindo, lindo. 1,5. Esse aqui é nível impecável, tá? A caixa está em bom estado. Todos os componentes dele é praticamente sem uso. É muito pouco uso. Xbox do Call of Duty. 2.200. O sonho de consumo de toda criança dos anos 90. Neo Geo. 6.700.